Dizão, solta lá pra nós. Já que devolveu minhas roupas, já que arquivou nossas fotos, deve ter outra pessoa. Aposto, vai, Fernandinha! E tá aproveitando a vida, os nossos amigos, e não dá lugares que não agradou. Tá se enganando, eu quero ouvir você. Pode orar, inventar e tirar minha paz. Mudar de telefone, mas o quê? Mas esqueça-me se for capaz. Ah, coisa linda! A hora é pior. Vai que é tua, vai, vai, qual que é teu? Obrigado. E tá aproveitando a vida, os nossos amigos indo pra lugares que não ia subir. Tá se enganando e nem sabe disso. Beijar outras bocas depois que terminar. Obrigada, Gabs. É nóis, tamo junto, viu?